verde com vocês, né? Vim atualizar aqui as últimas do Verdão. Tem notícias boas aí pra gente comentar, então fiquem comigo até o final desse vídeo. Quero saber sua opinião sobre todos os assuntos. Queria pedir seu like para que você se inscrevesse aqui no canal também e ativasse o sino de notificação para você não perder nenhuma informação, nenhum pós-jogo. Tô com saudade de fazer os pós-jogos, gente, durante a semana, mas amanhã tem, né? Palmeiras e Fortaleza e tem pós-jogo aqui no canal. É antes, gente, queria lembrar que esse vídeo é patrocinado pela 1xBet, gente, uma empresa de bookmaker. Cooperação com Barcelona, Liverpool, entre outros times de futebol também. Eles, gente, fornecem grandes ganhos, pagamentos rápidos e a mais confiável bookmaker que eu conheço e posso apresentar aqui para vocês. Gente, há apostas não somente em futebol, mas em vários esportes, e-esportes, vários campeonatos pelo mundo todo, incluindo o Campeonato Brasileiro, Série A, Série B. Tem prioridades aí, né, gente? Amanhã tem Palmeiras e Fortaleza. Palmeiras precisa vencer, então vamos apostar aí. No Palmeiras tem jogo bom pra gente apostar também, ó. Tem Santos e Corinthians, se eu não me engano, tem Flamengo Internacional, tem muita coisa aí pra você apostar e levantar aquela graninha extra, né? Então se inscreva, tá? Faça o seu depósito, utilize, gente, o código do canal aqui, Palestrina. Utilizando esse código no seu primeiro depósito, o valor do seu depósito vai dobrar. Depositou 50, vai ganhar 100 aí pra começar a apostar em quem você quiser. Belezinha? Então vamos lá fazer as atualizações do Palmeiras do dia que rolou bastante coisa hoje. Foi confirmado, gente, o Matheus Fernandes apareceu no BID, né? Bidou, como assim, como as pessoas falam. Já pode estar à disposição do Abel, caso o Abel queira utilizar o Matheus Fernandes amanhã, assim como o Piquerez também, gente. Também já apareceu no BID, né? Se eu não me engano, essa informação, inclusive, do Piquerez, acho que saiu ontem. Mas só para confirmar esses dois aí que já bidaram, né? E que, assim, mais uma opção de volante pro Abel. Mas eu acho que de volante nós estamos bem servidos, né? Não, logo tem o Gabriel Menino também voltando aí da seleção. Então, assim, eu acho que é uma posição que não faz tanta falta pro Palmeiras. Mas é bom porque meio de semana nós temos Libertadores. Então, acredito que o Abel vai até usar um mistão, apesar do Palmeiras ter ficado a semana inteira, descansando. Descansando assim, né? Treinou, descansou, foi para casa, não teve nenhum jogo. O que me preocupa, porque semana passada a gente teve a semana toda aí de descanso, né? E aí depois você já sabe o que aconteceu no final de semana. Então, assim, eu prefiro Palmeiras quando tem essa sequência. Aí no meio de semana já tem Libertadores, no meio da semana que vem. Eu acho que nessa sequência o Palmeiras ganha um ritmo melhor, né? Essa pausa faz o Palmeiras, não sei, perder a concentração. Espero que dessa vez seja diferente, que a gente vença amanhã um jogo importante pra gente seguir na liderança, ainda mais o jogo sendo em casa. E vai ser um jogo difícil, viu? Contra o Fortaleza. Outra informação legal para trazer aqui para vocês, gente, é que o Fernando Praz está de volta. Torcida é apaixonada pelo Fernando Praz, né? Gosta demais dele. Sempre pediu para que ele estivesse aqui, com algum cargo no Palmeiras. Mas ele, gente, para quem não sabe, ele cursa a faculdade de administração. Isso mesmo. Acha que tem idade para fazer faculdade? Imagina. Fernando Praz é a prova viva que não tem. E ele vai fazer um estágio ali no Palmeiras, né? Ele vai começar, inclusive, no setor de RH ali do Palmeiras. Vai estar pertinho, participando de tudo. E boa sorte ao Fernando Praz. Até achei que ele, sei lá, fosse querer algo diferente, tipo, sei lá. Um treinador de goleiros, algo do tipo assim, né? Mais no campo, mas ele quis algo administrativo e a escolha dele. E o importante é ele estar ali pertinho da gente, né? Eu considero demais o Fernando Praz, gente. Tem um carinho por ele assim enorme. Eu acho que a torcida que tá me assistindo aqui também dispensa comentários, né? Gente, calma aí que eu já falo do atacante que foi emprestado. Trio de volta. Trio ideal? Será que seria para você o trio ideal aí para utilizar? Gente, nós temos de volta o Dudu, o Rony e o Luiz Adriano. Isso mesmo, gente. Vai estar à disposição antes mesmo, do jogo contra o São Paulo na Libertadores, podendo já estar à disposição até mesmo no jogo de amanhã. Você, torcedor, que está me assistindo, se você fosse o Abel, você colocaria Rony de um lado, Dudu do outro e Luiz Adriano ali na frente? Eu com certeza utilizaria o Luiz Adriano titular. Rony, Dudu, podemos conversar, porque tem o Wesley, né, que
A torcida questiona um pouco, mas eu gosto até do Wesley, eu acho que tem um jogador para servir ele ali. Ele é um jogador de velocidade diferenciado, e a gente já percebeu isso em alguns jogos, mas também gosto muito do Dudu também, gosto muito do Rony, né? O Rony é o cara da Libertadores, guarda ele amanhã, deixa ele jogar a Libertadores contra o São Paulo. É, mas o Luiz Adriano, gente, é técnica, né? O Luiz Adriano joga muito mais do que o Daverson, isso é claro, é nítido. Eu não tô desmerecendo o Daverson, porque o Daverson foi importante, fez alguns gols importantes aí pelo Palmeiras agora no seu retorno, mas tecnicamente falta o que tem no Luiz Adriano. Se o Luiz Adriano tiver um pouquinho mais de motivação, é o cara para estar à frente do Palmeiras hoje, para estar jogando como centroavante. Eu tava vendo no treinamento, rolou um vídeo aí, eu acho que vocês devem ter visto também esse vídeo, de um lance ali do Luiz Adriano dentro da área, assim, ele dribla, ele dá uma gaia num dos jogadores ali do Palmeiras. Enfim, no treinamento rolou isso. Você vê como ele é diferenciado, né? Espero que ele recupere o ânimo, a vontade de estar aqui no Palmeiras, já que ele não foi negociado. E que ele ajude a gente, porque o importante é o jogador ajudar. Então eu quero saber de você, torcedor, o que você faria? Utilizaria esse trio já contra o Fortaleza? Utilizaria esse trio na Libertadores? O que vocês fariam com essas três peças aí que vão estar à disposição do Abel? Seu comentário aqui é muito importante. Último assunto do vídeo é o atacante Aníbal, gente. O cria da academia e da base, né? Que foi emprestado para a União de Leiria. União de Leiria. Enfim, é isso. Ele vai jogar na terceira liga do campeonato português. Terceira liga, gente. Terceira divisão. O Aníbal, eu vi alguns jogos da base no qual eu vi o Aníbal se destacando muito. Eu ainda falei, putz, esse menino, eu acho que vai ser uma grande promessa, né? Mas tá sendo emprestado pra terceira divisão. É uma pena. Espero que lá ele dê muito certo. Que ele possa jogar um bom futebol e que ele possa um dia retornar, porque é por empréstimo, retornar ao Palmeiras mais experiente, mas assim, ele saiu daqui pra jogar a terceira divisão, né, portuguesa aí, português, do campeonato português, será que compensa pro jogador? Enfim, eu acho que é melhor do que estar parado, né, acho que é uma evolução já ter saído da base. Eu quero saber a opinião de vocês, principalmente vocês que acompanhavam o Aníbal de perto, porque tem torcedor aqui que gosta muito de acompanhar bastante a base, né, e eu vi poucos jogos. Eu me lembro dele jogando bem junto com o Esteves, inclusive, nesse jogo que eu tô falando, eu lembro que o Esteves se destacou pra caramba. Mas o Esteves também no profissional não rendeu, né? Enfim, gente, é isso. Quero saber a opinião de vocês aqui sobre todos os assuntos que eu falei, tá? Volto amanhã se tiver mais informações do Palmeiras pra atualizar vocês. Se não tiver informações, eu volto aí com o pós-jogo. Espero que feliz, né? Espero, muito, espero demais mesmo. Tamo junto, família. Muito obrigada por ter me assistido até aqui. Um beijo, um abraço pra vocês. Até mais, uma ótima noite aí. E avante, Palestra.